do Cruzeirense. Tá aí, o Lucas Romero. Bem, eu quis frisar muito bem esse pedaço, porque quando um jogador chega, ele dá total atenção aos outros jogadores, àquela equipe que contratou ele, enfim, ele dá aquela atenção especial. Mas aí eu peguei esse detalhe foi maravilhoso. Vocês vão ver aqui ao fundo o ônibus do Cruzeiro e o jardineiro da Toca da Raposa, que ao ver o Lucas Romero, ele ficou olhando e queria cumprimentar, queria chegar ali perto, porque como cruzeirense, faz parte da família cruzeirense, ele também estava muito próximo. Então, ao longe ali, ele estava olhando para o Lucas Romero e olhou, e provavelmente, eu não tenho o áudio, provavelmente ele deve ter gritado: "Seja bem-vindo, Romero!" ou coisa do algo desse tipo. E o Romero passando, cumprimentou acenando para ele, dando um joinha para ele. Só faltou o Romero se locomover até aquele local. Mas a gente vê a simplicidade de um jogador que já é bem rodado, certo? Chegar na Toca da Raposa e revendo aquelas pessoas, né? As mais humildes, as pessoas mais simples. Assim foi quando ele desceu do aeroporto, que o pessoal foi receber ele com aquele carinho, aquele amor. E ao bom filho a casa retorna, né? Enfim, então eu quis frisar isso, que hoje foi a apresentação dele. Colocarei até agora, vou postar um vídeo da apresentação dele. Ele sendo apresentado, mesmo que já tenha treinado, enfim, já chegou no Cruzeiro há algum tempinho, mas hoje que foi realmente, depois daquela troca de documentação, né? Aí hoje ele foi apresentado. E este pequeno trecho aí, nessa passagem dele aí pelo corredor da Toca da Raposa aí, segurança estava aqui próximo, e aí a gente viu isso aí, essa parte de carinho. Então, creio que ele transmite isso. O Cruzeiro estava precisando disso, ídolos. O Cruzeiro precisava de uma pessoa que chamasse o torcedor, certo? O torcedor mais simples ao mais importante. Por quê? Todos os torcedores têm direito, sim, de ir ao campo. E hoje a gente vê aí Mineirão e outros lugares cobrando uma fortuna por um ingresso. Então, a gente tem que pensar isso agora. O Cruzeiro é o time do povo, é o maior de Minas. E começar já a planejar algumas marketing, né, para levar o torcedor mais simples também ao campo. Eu sei que gasta muito, futebol é caro, enfim. Mas este elo da torcida em geral, porque somos mais de 10 milhões de torcedores, mas esses torcedores, dentre eles, tem as pessoas com poder aquisitivo maior, mas também tem as pessoas, igual esse jardineiro aqui, ó, com poder aquisitivo menor. E todos têm direito de pegar o seu filho, sua esposa, ou seja lá quem for, e poder ir ao estádio para ver o time do coração jogar. Então, que a diretoria, a SAF, possa colocar ingressos, né, a um preço módico. Vamos ver. Inscreva no canal, dê um like e compartilhe. O que que vocês acham?